Os primeiros meses na vida de uma criança são fundamentais para o estabelecimento de uma base sólida no seu desenvolvimento. E estudos apontam que a análise de movimentos gerais em bebês podem identificar alterações nesse desenvolvimento. Pensando nisso, os pesquisadores do Projeto Super, orientados pela professora Yolanda Santos, desenvolveram o projeto Fusão de Dados de Vídeos RGB e Pontos-Chave para Classificação de Movimentos Gerais de Bebês. O projeto consiste em uma análise dos movimentos gerais de bebês através de vídeos com pontos-chave, a fim de identificar atipicidades nesses movimentos. E para além da sua importância acadêmica, pesquisas como essas podem acabar beneficiando toda a sociedade. Para exemplificar isso, trouxemos a fala de uma universitária que também é mãe, para nos explicar a importância de projetos como esse. É extremamente importante esse acompanhamento nos primeiros meses de vida do bebê, principalmente para acompanhar o desenvolvimento, o crescimento, saber se está tudo correto com ele, com a idade. Desde a gravidez, as consultas pré-natais são super importantes, as ultrassons para identificar se o bebê tem alguma má formação. Depois que o bebê nasce, essas consultas se tornam cada vez mais importantes para acompanhar o crescimento dele aqui fora. Esse estudo é muito importante e pode beneficiar bastante crianças, né, a desenvolver o diagnóstico correto, com base nos movimentos gerais dos bebês, acompanhar a rotina, o processo de como ela é cuidada, de como é tratada dentro de casa. Então, com base nisso, para saber se tem algum distúrbio, então parece ser um estudo muito importante. A pesquisa, que está em seu terceiro ano de desenvolvimento, está sendo continuada pela bolsista Beatriz Aguiar, que vai nos explicar um pouco sobre esse projeto. Bom, basicamente eu trabalhei no projeto para classificação de movimentos de bebês. Não os movimentos, mas dizer se o bebê ele possui alguma atipicidade de movimento que possa prejudicar seu desenvolvimento no futuro. Então, em parceria com a professora da FEF, temos 34 vídeos de bebês que foram rotulados entre típicos e atípicos, e com isso a gente tem uma base de dados. Essa base de dados ela vai alimentar um modelo de aprendizagem de máquina. O modelo aprendizagem de máquina, eu diria que fosse como se uma rede de neurônios, entre aspas, que extrai características da entrada, e com isso ele consegue fazer uma predição com base nos dados e nos rótulos já ditos. Então ele aprende com o que ele recebe. Dado isso, dependemos muito dos dados para treinar esse modelo, dar uma predição correta. Precisamos de muito dados de treinamento para isso. Então, é uma das limitações que temos no nosso projeto, dada a quantidade de dados insuficiente. O nosso modelo, comparado ao ano passado, né? O ano passado ele teve um modelo que usava os vídeos e utilizava pontos-chave. O que seriam pontos-chave? Seriam pontos distribuídos pelo corpo humano que serviria como um mapeamento do esqueleto. Então, ele destacaria pontos importantes do corpo, como o externo, como o ombro, como o joelho. E esses pontos, eles também são características fundamentais para o modelo ele aprender, além dos vídeos, certo? Bom, durante o meu ano, o que eu fiz foi desenvolver um modelo aprendido e desenvolvido em torno dos vídeos mesmo, dos bebês, e não sobre os pontos-chave. E com isso, a gente teve um aumento de 73% para 86% de acertos nos vídeos dos bebês. E com isso, o meu próximo ano vai ser desenvolver um modelo que utilizar os pontos-chave para classificar os bebês como principal fonte de dado. Para saber mais sobre os trabalhos realizados pelos pesquisadores do Projeto Super, fique ligado nos próximos episódios do Super Ciência. Até a próxima!